guitarrista, tudo bem? Eu sou o Oda, sou produtor musical aqui na Blue Note Studio e eu vim aqui pra falar um pouquinho pra vocês do que eu usei pra gravar essa música que eu acabei de executar. Não tem nome, é uma música minha, mas não tem nome, mas isso não vem ao caso. Eu usei o Amplitube 4. Cara, muito legal mesmo. Muito legal o Amplitube, eu já vinha usando ele algum tempo atrás. Quando eu pegava alguns trabalhos externos ao estúdio pra mixar, que vinham com o Amplitube, sensacional. Tu pode fazer um mega disco com o Amplitube 4. Entendeu? É muito massa mesmo. Mas eu tô aqui pra falar mesmo de como eu vejo o plugin. Eu vejo o plugin, quando eu olho pro plugin, que eu vou trabalhar com o plugin, eu vejo ele físico. Como eu tivesse que ir lá na caixa, mexer no microfone, entendeu? Eu vejo ele físico. É assim que eu vejo ele. Outra coisa também é... Tu tem que tocar bem, independente se é no JCM900 lá ou se é no plugin. Tu tem que tocar bem, tipo, de qualquer jeito. 70% do som, do timbre da guitarra tá na mão do músico. Mais de 70%, entendeu? Então assim, tu tem que ter uma boa performance, um bom vibrato, ser limpo, entende? Porque assim, eu vejo muito guitarrista aí tocando nota em cima de nota, um monte de velocidade, um monte de coisa, e o menos é mais. O menos sempre é mais. É legal tocar rápido, é legal, é muito legal. Mas caras, um bom timbre e uma limpeza, o teu produtor vai agradecer, tua banda vai agradecer, todo mundo agradece. Entendeu? Então é importante você ter isso em mente, tocar limpo. Entendeu? Tocar preciso, vibrato afinado, o bend afinado, um bom vibrato. Entendeu? Então assim, ó, mais de 70% do timbre do som da guitarra tá na mão do músico. Beleza? Outra coisa, saiba as diferenças dos amplificadores. Lá dentro do Amplitube 4, tu tem mais de 100 cabeçotes, cara. Entendeu? Saiba a diferença entre eles. Saiba a diferença. Isso ajuda muito na hora de tocar. Uma outra sacada. Quando tu for mixar com o Amplitube 4, cara, tu tem a opção de trocar de caixa. Larga a mix assim, ó, junto e vai trocando de caixa. Tu tem essa possibilidade. As pessoas vão ouvir a música num todo. Não adianta tu pegar timbrar a guitarra sozinha lá, entendeu? Daí dentro do contexto tu vai juntar todos os elementos, ela vai ficar abstrata, ficar fora assim, vai ficar descolada da mix. Então cuidado com isso, as pessoas ouvem a música num todo, tá? E uma outra sacada também muito legal é o uso do DI. Esse carinha aqui, ó, o Direct Box, tá? Ele vai regular a impedância do captador da guitarra, né? Vai regular o volume também na entrada da interface, tá bom? E vai te ajudar muito. Ele também pode ser muito usado, eu uso ele bastante quando eu vou gravar também a guitarra no amplificador, um amplificador físico. Entendeu? Que ele tem aqui, ó, a saída de link, que é uma outra história, tá? Então é isso. Beleza? Eu espero ter ajudado vocês. Eu vou deixar o setup aí na descrição do vídeo para vocês verem o que eu usei dentro do Amplitube, tá? Mas fica aqui a minha dica, o Amplitube é muito legal, é muito bom, tá bem? E é isso aí. Nos sigam nas redes sociais. Espero ter ajudado vocês de alguma forma. Se inscrevam no nosso canal no YouTube, beleza? E fiquem sempre ligados aqui no Facebook, no Instagram, no nosso canal no YouTube, que a gente sempre vai estar postando material novo, beleza? É isso aí, valeu!